Ai, gente, esse daqui é o motorzinho. Eu já lavei várias pecinhas com ele. Geralmente eu lavo pouquinha coisa, né? Porque ele não tem uma rotação muito forte. Então, mais roupa íntima, é isso. Aí tem uma ventosinha, ela fixa bastante. Você coloca tanto embaixo, e depois ela gruda na superfície. Pode colocar. Eu vou ligar, ele vem só com o cabinho, esse aqui é o meu carregador do telefone mesmo. Aí tem vários, ele é automático, assim que você liga na tomada, ele já começa a girar. Aí gira para um lado, gira para o outro, ele para, tem um tempinho de muda. Aí fica um pouquinho parado, como se fosse um molho, gira para o outro lado. É bem legal. Eu vou colocar ele dentro aqui do balde. Aí você gruda ele no fundo. Ó, eu não sei se vai dar pra ver por causa do sabão. Ah, tem umas ventosinhas aqui também pra você fixar o cabo aqui assim. Mas é ótimo.